Oi, gente. Eu sou o Luiz Gustavo, tudo bem? No vídeo passado vocês viram que eu fiz um vídeo mostrando as minhas compras de coisas, enfim. E hoje eu vou fazer um vídeo pra vocês montando a minha gaveta de doces. Aqui tem vários salgadinhos, várias coisas. E eu vou estar montando a gaveta. Olha, aqui tem 5 salgadinhos, estão vendo? Uma caixa de chiclete Guaraná, uma bala fine, dentaduras. Aqui tem 4 miojos e tem 3 bolinhos. Tô muito ansioso, gente. Essa com certeza vai ser a parte preferida do meu quarto, né? A gaveta que eu vou usar é essa aqui, ó. Após a limpeza ser feita, eu peguei essa fronha velha de um travesseiro minha já, que eu não uso mais. Essa fronha aqui, gente, do Patolino com perna longa, que eu vou usar pra forrar, porque também essa gaveta é antiga. Então, também, ela vai, tipo, pegar poeira, essas coisas. Então, por isso mesmo... Minha gaveta de doces está montada, gente. Não sei até quando que ela vai ficar assim organizadinha, né? Mas tá bom, gente. É isso, né? Ah, olha isso, rapaz. Mas foi esse o vídeo de hoje, né? Espero que vocês tenham gostado. Um beijão e até o próximo vídeo. Tchau!